Eu quero agradecer ao secretário Fernando de Padula, secretário da Educação, a principal pasta da cidade de São Paulo e aqui da Câmara Municipal de São Paulo. Eu sou, com muita honra, presidente dessa Comissão de Educação, Cultura e Esportes. E pela terceira vez, o nosso querido secretário Padula veio fazer a prestação de contas. Então, eu quero dizer a você que a gente está muito feliz, porque mais de 1 milhão de alunos, né? Mais de 1 milhão de alunos são atendidos, 4.100 escolas, né? Fala para mim, resumidamente, secretário, sobre essa vinda sua aqui hoje, o que que você sentiu dos vereadores que estavam aqui hoje participando dessa sua reunião aqui com você? Bom, pessoal, agradecer à vereadora de Salles, presidente da comissão mais importante da Câmara Municipal, que é a de Educação, que é professora também, que entende muito do assunto. Mas hoje nós estivemos aqui na comissão pela terceira vez e trazendo um pouco do que nós temos feito, o prefeito Ricardo Nunes, e aqui trazendo alguns números rapidamente. O PTRF, que é aquele dinheiro que vai direto numa escola, garantindo autonomia, são mais de 567 milhões, o que significa 90% de aumento do dinheiro que vai direto para a escola. 3 anos sem fila na creche na cidade. As mães guardiãs, que agora são mães agentes de busca ativa, que vão na casa das crianças, que garantem o combate à evasão escolar, o material e o uniforme no aplicativo, garantindo a autonomia da mãe para poder escolher se quer mais agasalho, mais camiseta, também aqui na cidade de São Paulo. Portanto, são várias ações juntos com as reformas nos CEUs que têm ocorrido aqui na cidade. Quer dizer, o compromisso do prefeito que fala para nós: acorde todo dia e pensem o que vocês podem fazer para melhorar a qualidade de vida das pessoas.